FAVE não está a cumprir 45 anos de existência. Para a FAVE, isso aqui está um dia para festejar, seguramente, mas também um dia para agradecer enormemente conosco como diretiva, conosco como trabalhadora, por a logra para 13 FAVE na onda que está agora aqui. Me mencionei isso com o FAVE, a ordem fundada na 1974, balde e iniciativa de diferentes voluntários. Então, essa é a roupa bonita mesmo, com uma iniciativa que gente não quer ajuda no próximo, a logra de vir uma organização profissional que ajuda e guia a pessoa com uma limitação de vista. Pois há um dia que nossa visa não estava festejando, não em grande, mas toque festejar o dia aqui que está guardo comemorar dor de nos clientes, dor de diretiva e dor de tour trabalhador. Sim, e trabalho segue, depois que nós festejar, come, bebe um tique e passa bom. E trabalho também segue, e trabalho está um trabalho que nunca acaba. Nós temos na Aruba 3,000 e pico pessoas que têm um ou outro limitação de vista. E o trabalho de FAVE está queda para ajudar cada um de pessoas aqui. Não somente, mas também na família. Também toda pessoa que está guia ou tem contato com gente com limitação de vista. E assim aqui nós temos diferentes atividades durante o dia, mas também nós temos diferentes treinings que nós temos para os clientes que registrar. Pois hoje, que é um dia que nós estamos festejando, ainda me quero alertar cada pessoa e for que ainda tem uma ou outra limitação de vista para acercar a FAVE. A FAVE não está um último recurso, agora que vou acercar a FAVE tem diferentes oportunidades que por abrir porta na PABO como uma pessoa com limitação de vista. Pois, me quero mandar uma felicitação para toda pessoa que tem um ou outro vínculo com a FAVE e agradecer enormemente para o trabalho que nós temos ajuda a nós a fazer dia. E me quero mencionar um viaja mais, todo voluntário não, que está querendo o trabalho de FAVE e que todo dia, todo semana, todo ano atrás, está querendo ajuda e profissional não, para fazer o trabalho um pouco mais fácil e agradável para a pessoa com limitação de vista. Pois nós estamos muito contentes de arriba o dia aqui. Para a preparação, estava com muito ânimo, a pessoa imaginava 45 anos como guia de atividade para organizá-la. Como guia de atividade, para mim estava um honor para organizar isso aqui. Nós íamos organizar 40 anos, 5 anos passados. E quando estava de uma comissão para fazer 6 anos aqui, nós decidimos fazer um pouquinho mais chiquito, mas assim é tão especial. E isso aí estava de várias preparações, com esse grupo, sim. E acercamento de voluntários, para invitar, e clientes para invitar, e preparação de confirmação de todos os clientes voluntário na Colobini e tu regenas com ajuda nos para fazer isso aqui possível. Oh, Senhor.